Cenas do Brasil de hoje é sobre o Dia Mundial de Combate ao Trabalho Infantil. Os últimos números da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios mostram que mais de 4 milhões de brasileiros entre 5 e 17 anos estavam trabalhando em 2009. Não perca, o Cenas do Brasil vai ao ar aqui na NBR às 10 da noite. Lugar de criança. Na escola, estudando e aprendendo. É, mas nem todas as crianças brasileiras estão dentro da sala de aula. O número de crianças e adolescentes que largam os estudos para trabalhar ainda é alarmante no Brasil. O adulto passa para a criança a obrigação que é dele, de trabalhar e de sustentar a casa. Além das questões trabalhistas também, né, de relação mesmo de emprego, da falta de salário, né, da pressão sobre os adolescentes. Combate ao trabalho infantil é debate em Cenas do Brasil. Ao vivo, nesta quinta, 10 da noite, aqui na NBR.